Você sabia que a CPTM leva você a vários locais importantes da cidade de São Paulo? A Estação Ipiranga está próximo do Museu do Ipiranga, que fica dentro do complexo do Parque da Independência. Fechado desde 2013, o Museu do Ipiranga é sede do Museu Paulista da Universidade de São Paulo e seguiu em atividade com eventos, cursos, palestras e oficinas em diversos espaços da cidade. As obras se iniciaram em outubro de 2019 e a expectativa é que o museu seja reaberto em setembro de 2022, para a celebração do bicentenário da independência do Brasil. O restauro tem a intenção de resgatar as formas primitivas do museu e atrair público com um museu mais acessível, dotado de infraestrutura e padrão internacional. O restauro artístico e físico do local está sendo realizado concomitantemente. Apresentando rapidamente o novo Museu Paulista, ele contará com elevações metálicas que incluem elevadores, banheiros acessíveis ao público, restaurante, fraldário, salas de aula e espaços para apresentações, além de exposições permanentes e temporárias. O público também será agraciado com um mirante com vista para o jardim construído especificamente para a reabertura. As curiosidades do novo Museu Paulista são muitas. O acervo foi cautelosamente manejado para o restauro do espaço interno, mas algumas obras, em razão de peso e tamanho, foram mantidas no local e protegidas com tapumes de madeira. Falando especificamente de madeira, as 450 portas e janelas do museu foram retiradas para o restauro e serão devidamente recolocadas. As obras estão avançando e tudo indica que o novo Museu Paulista será um grande espaço cultural, atrativo para o público, e você poderá contar com a CPTM para chegar ao local.